E aí galera, aqui quem fala sou eu, o Vitor, tentando gravar vídeo. Tentando 70 vezes pra gravar essa porra. E o gravador fica com problema, é uma bosta, né? E hoje eu vou ensinar como baixar Terraria 1.3.1. Aí você ouvir nesse. Eita! Vou vir nesse site que eu vou deixar na descrição. Aí vocês vão ver assim. Se aparecer isso. Peraí. Se aparecer isso, vocês vão vir aqui. Revele. Peraí. O código é de carregamento. Porque tá carregando. Eu não entendi daí. Eu não entendi isso daí muitas vezes. Aí, depois que carregar. Eu vou fazer daqui, porque vai pra outra página. Tacos de peixe. Eu ia falar peach. É foda. Fish. Tacos. Aí bota retorno de tua página. E aperta autorize e download. Tu tem que introduzir o nome que tiver aqui. Tem que escrever aqui. Como eu já escrevi, você aperta aqui em autorize e download. Aí vai carregar. Aí vai estar preparando o download. É um pouquinho, é 131 mega. Um pouquinho. Depois que você baixar, se tiver aquela net boa, vai baixar em sei lá quantos segundos ou minutos. Como minha net é uma bosta, demorou uma meia hora pra baixar essa merdinha aqui. Aí vai ter aqui o zipado. Se você tiver o set zip já ou em zip, é muito bem. Se não tiver baixo, só precisa de um ou real, em zip ou set zip. Aí você, se tiver um set zip, você vem aqui, set, aí vai ter o nome set zip. E vai ter extrair arquivos, extrair aqui. Se, aí bota na hora de trabalho e aperta extrair aqui. Se tiver um real ou em zip, vai ter aqui extrair aqui, extrair arquivos, extrair pra lá, sei lá o que, extrair para terra, sei lá o que. Como eu tenho 7 zip, você escreve extrair arquivo. Se tiver extrair arquivo, é pra botar em outro caminho. Ou extrair aqui mesmo. Aí vai ter essa pastinha aqui. Você, aí vai ter o setup. Você clica duas vezes. Dá pra tirar. Aí vai ter inglês, Delta e francês. Eu recomendo deixar em inglês. Aí, deixa carregando. Deixa aqui. Não. Aqui. Aí se quiser, quando instalar, pode apagar isso daqui, esses dois. Aí você aperta aqui, aí vai ter aqui, bem-vindo, você está iniciando a instalação do Terraria. O game é 9 mega, fácil. E você aperta aqui, yes, eu li e aceitei a Eula. Aí vai ter aqui, a Terraria assim. Não tava assim, vai ficar tudo marcado. Aí, create desktop icon. Quer dizer, criar ícone no desktop. Terraria, 9 meg, deixa assim. E se você quiser mudar onde vai estar o aperto do jogo, você vem aqui. Aí aperta install. Aí vai ficar instalando. Quando instalar ou ficar perto, eu volto. E... peraí, por que falar i, hein? E já volto. Voltei aqui. Instalou. Aí vai, Terraria iOS foi instalado, sucesso de instalação. Aí, como... eita, cadê meu? Aí quando instalar vai aparecer o negócio de desktop aqui. Aí deixa aqui porque aqui é o lugar do jogo, né? Aí pronto. Aí se você... aí você pode ver. Aí vai ter aqui. Cheat e Loud. Se você quiser jogar agora, aperta Loud. Se quiser cheat e cheat, que quer dizer sair. Quando abri o Terraria aqui, eu volto. Peraí. Vai. Eu volto. Voltei aqui. Aí tá tudo. Desculpa, que é meu vizinho. Tá brigando só o caralho. Porra! Pelo palavrão, aí vai ter aqui, ó, vai estar tudo completo.
Aí, general, aí tá tudo aqui em vídeo. Aí tem aqui resolução. Deixa sempre no máximo. Mas às vezes background. Vou deixar o background. Blood não, qualidade média, multicolor lighting color. Aí check. Aí pronto, bora ver se vai se. Porque lá também pra botar tela cheia, como tá o meu agora. Vai ter aqui full screen. Se você tiver em tela cheia, vai estar em go window. Eu não vou sair em go window, senão vai tirar o jogo. É, isso é foda. Aí pronto, bora criar um boneco pra ver se tem tudo. Como você pode ver, é 1.3.1. Desculpa pelo som, porque sempre meu vizinho liga o som todo dia. Vai, vou criar um novo aqui. Aí pronto, cabelo. Vai ser bicha. Pronto. Vai ser bichinha. Aí, olho. Vai ser aqueles olhos monstrão. Aqueles pretão, pretão. Aqueles pretão mesmo. Aí, skin. É a cor do bonequinho. Vai ser o Hulk. Pronto. Aí, clothes. Ah, também tem aqui, o do ré. Aqui, um, dois, três, quatro, cinco. Deixar um cabelo de menina. Cadê? Cadê aquele cabelo de fresco? Isso daqui, pronto. Aí tem clothes, que é a roupa. Aí qual cor? Ele gostava mais daqueles azulzinhos. E aqui, ó. Aí, pronto. Aí, undershirt, que é aqui, ó. Ele gosta mais do vermelhão. Essas cor aqui, ó. Aí, pants, que é se é o calção, é a calça. E shorts, que é o sapato. Ele gosta mais dos daqui, ó. Mais branquinho. E o estilo. A gente tem esse estilo. Vou parecer até com o Pac-Man. Aí, aqui. Aí. Deixa ele daqui, que ele é meio fresco. Aí, back, bota crate, não handle. Crate. Aí bota o nome, vai ser gay. Oh, gay. Aí bota submit. Olha, tá aqui, ó. Gay. Se quiser jogar fora, é só apertar aqui delete. Aí bota jogar com gay. E bota o que você quiser. Daqui é que eu fiz o cego, que eu vou jogar agora. Ô, seu miserável, cala a boca! Toda vez que eu vou gravar, essa merda fica atrapalhando esse som, filho da mãe. Eu vou deixar aí na tela. Desculpa, som do meu vizinho. Eu e meu irmão entramos na PRI. Ah, foi disse no outro vídeo que eu tava tentando gravar. E eu e meu irmão entramos para a PRI. Quem não sabe, a PRI é uma network. Aí, se você quiser entrar também, tem aquele canal. O PRI não é pra negócio de inscritos. Eu tenho 34. Aí ele me aceita de qualquer jeito, porque ele só se com a eita, qualidade. Com a qualidade do vídeo. Mano, tá bugando demais o Terrário. Aí tá aqui, ó. Aí tá de noite. Tá de manhã. Tá tudo certo aqui, ó. Aí, aqui, ó. Tá sem negócio porque tá sem nada, né? Aí tem aqui, ó. O modo câmera. Eita, câmera. Câmera. Negócio de casa, peraí. Equipamento. Aí, essas coisas. Também aqui. Dessas coisas aqui, os controles, se você quiser ver.
E só isso, né? Daqui é só, deixa seu like aqui, se compartilha. Diga aí pro seu amigo. E se quiser entrar na Pri, eu vou deixar aí o link na descrição, né? Bota esse nome aqui, ó. Mano, espada de cobra mais bosta que tem, mano. É só isso, né? Diga pro seu amigo, se quiser entrar na Pri, eu vou deixar o link na descrição. E do site do que eu baixei o Terraria também. Mata o passarinho! Mata o passarinho! Nossa, isso. E... Tchau!